Clique Noite no primeiro ciclo de palestras Meio Ambiente Urbano e as Cidades Sustentáveis. Estou com o Ângelo Pavim, superintendente do SEMASA, e também com o Ayrton Rezende, diretor do Repórter Diário, evento que tem toda a organização do Repórter Diário. Ayrton, prazer tê-lo no programa. É com muita satisfação que a gente acompanha esse evento, que acima de tudo, né, Ângelo, vem para discutir, para desenvolver ainda mais o assunto, porque a preocupação ambiental, ela não é mais um futuro, ela já é um presente. E quem não discute, quem não levanta o assunto, e aí veio o Repórter Diário muito bem nessa questão, fica para trás. Ayrton, Ângelo, boa noite. Quero que fale um pouco sobre o evento, Ayrton. Boa noite, Edmir. O Repórter Diário, ele, preocupado com a questão do meio ambiente, ele decidiu fazer um ciclo de palestras sobre esse tema. E a gente teve o apoio do SEMASA na questão de trazer também alguns gestores públicos e diretores da prefeitura para que discuta o tema a fundo. E o Pavim vai mediar esse primeiro ciclo de palestra aqui na Fundação Santo André, trazendo dois especialistas para falar sobre a questão do meio ambiente. Né? E os professores, né? O Murilo e o Renato. Murilo e o Renato, nessa noite. Então, a ideia do Repórter Diário é fazer com que o tema meio ambiente fique recorrente no Repórter Diário, tanto na versão impressa como na eletrônica. E a gente quer aprofundar esse assunto para que ele não fique só de vez em quando. Mas como em junho se comemora o Dia do Meio Ambiente, a gente decidiu fazer com que esse assunto fique mais aprofundado em alguns temas. E a partir daí a gente vai, no final de todos os ciclos, porque são seis painéis, a gente vai publicar uma edição especial através de um suplemento em que a gente vai colocar todas essas questões de fundos na versão impressa e na eletrônica. Ângelo, boa noite. Qual a expectativa como órgão da prefeitura, uma autarquia, como superintendente do SEMASA, de forma que pretende gerir esse primeiro ciclo, essa primeira edição hoje? Eu gostaria de colocar o seguinte: o SEMASA hoje, desde a sua fundação, que ele tem 40 anos, ele fez 40 anos agora no ano passado, em outubro, hoje ele concentra toda a gestão integrada do município, entre água, esgoto, a parte ambiental, defesa civil, coleta, aterro, lixo, ou seja, o SEMASA recebeu como incumbência do próprio Dr. Aidan Ravim, nosso digníssimo senhor prefeito municipal, pensar nas soluções para Santo André e as soluções integradas dos sete municípios em relação a soluções ambientais. E não simplesmente, como você falou, vamos deixar para o futuro e vamos ver o que dá, e os nossos filhos e os nossos netos. Eu acho que nós não queremos ser culpados em relação lá no futuro por não ter feito nada aqui nesse momento. Poderemos tirar exemplos bons, e essa esperada mesmo, essa expectativa do Ângelo, que do evento como este nós vamos tirar oportunidades e vamos tirar grandes ideias. Vocês vão utilizar mesmo isso, Ângelo? É importante a gente enfatizar essa pergunta, porque às vezes as pessoas pensam, mas você está mediando, vai lá para apresentar, apenas para fazer a gestão de tudo, mas não vai utilizar nada. Porque eu quero trazer aqui a importância da ideia que foi, do objetivo do Repórter Diário. Podemos ter certeza que nós vamos ter ideias aqui que serão utilizadas pelo SEMASA no município de Santo André, Ângelo, até pelo peso de todos os palestrantes, de todos que estarão participando nas seis edições? Isso com certeza. Eu não vim aqui para dar aula a ninguém, muito pelo contrário. Eu estou aqui humildemente para aprender. Eu quero escutar, quero aprender, quero tirar daqui uma série de formações em si para que nós possamos implementar no nosso município. Temos várias coisas em relação à nossa cabeça, que o prefeito ele pediu para que nós colocássemos nesses 4 anos de mandato. E vamos colocar também, tá? Eu acho que não é só esse evento deste dia, mas é o evento por completo, tá? De todos os dias. Eu acho que seria muito interessante que as pessoas participassem. Agora, ele só vai ser um evento real se houver a real participação da sociedade. Porque se a sociedade também não participar, não adianta. Who's to say what's impossible and can't be found? I don't want this feeling to go away.